pessoal, beleza? Um forte abraço a todos vocês aí de Ulisses Deadline. Espero que vocês tenham curtido aí a primeira parte de Tempo Carnal 13, certo? Para aquelas pessoas que não assistiram aí a primeira parte, o link vai estar aqui na descrição do vídeo, tá? Só acessar aí, pessoal, assistam a primeira parte, bacana, beleza? Para quem tá vendo esse vídeo aqui agora, ok? E a respeito do que vocês viram aí no primeiro vídeo, algumas perguntas aí, para que vocês entendam o que eu passei, eu escrevi e vou estar lendo para vocês aqui agora, tá? Para que vocês entendam um pouco do que eu passei ali nesse finalzinho da primeira parte do Tempo Carnal 13, a primeira parte. Eu abri um dos portões negros no obscuro, fazendo acesso à mágoa e tristeza, oprimida neste lugar. E assim o porquê e razão do mal habitar, pois o caminho da escolha é livre. E neste lugar só existe a tristeza vivida em relatos a cada momento criado ainda em vida. Palavras de Ulisses Deadline. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Apareça pra mim nesse momento, cara do céu, olha isso, minha nossa! Cara, olha isso, opa, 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 cara do céu, olha isso, cara, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso, cara.
eu peço que há aqui nesse local. Que me leve onde vós estás. Pessoal, na hora que eu tava comunicando aqui, tá? Acabou a bateria dessa câmera, certo? Você tá colocando aqui, tá? E tentando novamente aqui, o que há aqui no local. Eu peço nesse momento que vocês não têm noção do sentimento que eu tive, pessoal. Eu vou interagir muito mais nesse momento.
Ai, minha nossa! Opa, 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 opa! Cara, dá uma olhada! Opa, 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 opa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso aqui, ó! Dá uma olhada nisso! Ai, meu Deus! Cara, olha isso! Cara, olha isso, pessoal! Cara do céu, olha isso! Ai, minha nossa! Cara, dá uma olhada nisso! Para do céu, seu louco! Cara, dá uma olhada na minha lanterna, olha o que aconteceu aqui, ó. Olha isso, olha isso. É isso aí, pessoal. Vou tá pegando minhas coisas aqui, ó. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.